Dentro do presídio foi tudo preparado para a celebração. Aparatos religiosos, uma bíblia, coral e algumas autoridades que foram convidadas. Um momento especial para alguns detentos da unidade de Lavras, que receberam o sacramento da crisma. É um dia muito especial, eles participam geralmente 2, 3 meses dessas catequeses, eles são evangelizados e eles depois recebem esses sacramentos que são muito importantes para nós, na nossa igreja. A celebração da crisma faz parte do trabalho de evangelização feito pela pastoral carcerária. Ele tem o apoio do sistema prisional e é um importante instrumento de ressocialização dos detentos. Os detentos ficam muito satisfeitos quando tem um evento de religiosidade, porque resgata neles a questão da cidadania, do amor próprio. E a gente faz catequese durante o ano todo e geralmente 2 vezes por ano o Dom Célio vem e faz crisma, batismo, primeira comunhão. E é super importante, a pastoral vem na unidade toda semana e uma vez por mês realiza a missa, então eles ficam muito satisfeitos com esse resgate da religiosidade. O bispo diocesano que presidiu a missa falou da palavra de Deus, fez a unção e deu a comunhão aos detentos. Uma celebração cheia de muita reflexão e orações. É muito importante a presença, né, da Igreja Católica aqui, através então, dos padres, dos catequistas. Toda semana eles podem estar aqui, tem essa abertura da direção aqui do presídio para que eles então evangelizem os presos, né, que desejarem. E hoje, de modo especial, né, nós como bispo, a gente está aqui para confirmar esse trabalho deles e ao mesmo tempo para crismar, né, alguns dos nossos presidiários. Então, eu creio que é muito necessário, né, que depois de preparados, eles se sintam assim também confirmados na sua fé e que isso possa ajudá-los também nesse processo aqui da sua recuperação. As missas no presídio acontecem uma vez por mês e pelo menos 2 vezes ao ano os presos recebem os sacramentos, uma oportunidade que eles têm de estar em contato com a palavra de Deus.